Olá, meu nome é Arthur Farache, eu sou médico oftalmologista, criei esse canal justamente para dividir com vocês experiências, dicas para ajudar vocês a melhorarem e a promoverem a saúde dos seus olhos. E o tema de hoje é justamente para aquele paciente que vai operar catarata ou que já operou catarata e às vezes fica escutando algumas coisas de a catarata volta, minha visão depois da catarata piorou de novo, o que está acontecendo, a catarata está voltando, e você já deve ter escutado falar, né? A lente sujou. Pois bem, nesse vídeo de hoje eu vou esclarecer justamente esse acontecimento, que a gente chama de opacidade de cápsula posterior. É a complicação, digamos assim, mais comum no paciente que opera catarata, que é a perda da visão após a cirurgia da catarata, a diminuição da visão após a cirurgia de catarata, que é facilmente tratada no consultório através do YAG laser. Então fica ligado aqui que eu vou explicar tintim por tintim e vou te dar algumas dicas legais sobre o assunto. O tema de hoje, ele é comumente conhecido como a limpeza da lente após a cirurgia de catarata, tá? Então você que vai operar a sua catarata, saiba que isso pode acontecer. Existem hoje diferentes lentes no mercado que tentam prevenir esse acontecimento, mas mesmo assim é uma coisa possível. Na grande maioria dos casos, a diminuição da visão após a cirurgia de catarata, ela vem desse acontecimento. E o que é esse acontecimento, né? O que é essa sujeira que fica na lente? Na verdade, não tem sujeira nenhuma na lente, tá? O que acontece é que o termo que a gente usa, né, é opacidade de cápsula posterior. A gente sabe que a cirurgia de catarata, a gente retira todas as células opacificadas do cristalino e implanta a lente exatamente no mesmo lugar onde elas ficavam, né? Uma lente transparente para a luz voltar a passar. Se você tem dúvidas sobre o que é a catarata, né, a gente tem um vídeo bem interessante aqui no canal que você pode assistir. Enfim, para aquele paciente que já operou a catarata, como eu falei, né, a gente retira todas as fibras do cristalino, todas as células, ou a gente tenta retirar todas elas, e implanta a lente exatamente no saco capsular, onde essas células ficavam localizadas. Então essa lente ela fica apoiada nesse saco. Esse saco ele é transparente, ele não impede a passagem da luz. Porém, por mais que a gente limpe, sempre ficam alguns resquícios de célula do cristalino. E a origem embrionária dessas células do cristalino é a mesma origem embrionária das células da pele, das células epiteliais. Elas são células que se multiplicam a vida inteira. Então, após a cirurgia, por mais que a gente tenha limpado, ficam alguns resquícios dessas células. Essas células elas vão continuar a se multiplicar. Elas se multiplicam naquele saquinho onde a lente está localizada e acabam, muitas vezes, migrando para a parte posterior da lente, né? É o saco posterior onde a lente está apoiada. Essa multiplicação ela vai gerando a opacidade desse saco. Esse saco ele deixa de ser transparente e vai ficando opacificado, dificultando a passagem da luz, como se a catarata tivesse voltado, mas a catarata não volta. O que aconteceu foi que essas células migraram para lá e elas se proliferaram, causando a opacidade desse saco. E como é que a gente faz a limpeza desse saco, né? Como é que a gente faz com que a luz volte a passar com nitidez para o paciente enxergar de novo? A gente faz um procedimento chamado capsulotomia com um aparelho chamado YAG laser. Pode ser uma capsulotomia cirúrgica também, mas hoje em dia com YAG laser praticamente não se faz. É muito mais simples você colocar um aparelho, o paciente, no consultório, num aparelho super seguro para fazer o procedimento, do que colocar o paciente, abrir o olho e fazer essa capsulotomia cirúrgica. Então, a gente praticamente não faz mais a cirurgia, a gente só faz com o YAG laser. Então, é um procedimento super simples que a gente faz nada mais, nada menos do que um rasgo, né? Capsulotomia, o sufixo tomia serve para rasgo, para incisão. Então a gente rasga a cápsula, né? A gente abre um buraco nessa cápsula, consequentemente onde ela estava opacificada, dificultando a luz de passar, a gente faz um buraquinho, ela retrai e a luz volta a passar com nitidez. Então é um procedimento super seguro, ele é indolor e é rapidíssimo de se fazer. Então por acaso, se você já tiver tido, se você já tiver feito a sua cirurgia de catarata e começou a ter baixa de visão, sentiu que a visão está piorando, muito provavelmente esse é uma causa possível da sua visão estar voltando a piorar. Se por acaso você vai operar a sua catarata, saiba que isso pode acontecer. Normalmente esse tempo
de afecção por isso. Pode variar muito dependendo do tipo de lente, dependendo do tipo de catarata. Esse foi o vídeo de hoje, espero ter ajudado você. Se você gostou, dá um like, se inscreve no canal, isso ajuda bastante. Um grande abraço, pessoal, até o próximo vídeo.